12 de junho de 2014, abertura da Copa, aproximadamente 16 horas, largo de Vila Prudente, foi Mitirama, nunca tão vazia. Tá aí. Lá o monotrilho ao fundo. Tranquilo lago de Vila Prudente. Banca Nunes aqui. O posto policial. Lá o ponto tradicional, ponto de ônibus sempre carregado, hoje tranquilo. Feriado de São Paulo, na quinta-feira. Polícia Militar, 21º Batalhão, 4ª CIA. É menina atravessando, não pode. E aqui também, grupo de terceira idade prefere o dominó. Chega de Copa, tá lá, ó. Capitão Pacheco Chaves. Aí. Praça Padre Damião. Tradicional praça aqui da Vila Prudente. Santo Emílio sendo engolida pelos espigões. A igreja praticamente anteriormente o ponto mais alto da vila, hoje encoberto pelo famoso Progresso, chegando aqui com o metrô de Vila Prudente, os espigões. Aí. Tranquila a Copa por aqui. Praticamente 16 horas. Daqui a pouquinho 17 o jogo do Brasil contra a Croácia. Mostrei.